né? 2x2, nem pensar. Nem pensar. Então, no desempenho, no desenvolvimento do jogo, Caio, minha impressão é que o Cruzeiro, apesar do Corinthians ter começado direitinho o jogo, o Cruzeiro teve mais volume. Parece que o Cruzeiro está precisando mais da vitória do que o Corinthians. Não deveria ser dessa forma. Eu acho que o Cruzeiro foi superior ao Corinthians. O Corinthians conseguiu gol numa bola parada, no oportunismo, né? Nessa posição legal, né, Paulo? Posição legal veio de trás. O Guilherme, mas faltou um pouco mais de intensidade dos homens de meio de campo. Faltou, como o Casa falou, o Romero participar um pouco mais. O Rodriguinho e o Camacho, que são jogadores que tendem a trazer essa, fazer esse trabalho de meio de campo, se apresentarem um pouquinho mais para o jogo, enquanto do outro lado, a movimentação ofensiva de Sobis, Alisson, Arrascaeta, confundiu muito o sistema de marcação do Corinthians. E foi mesmo um belo passe. Isso que o Caio falou, faltou para o Corinthians o cuidado todo. Exato. Por isso que ele está nessa situação. Ele nunca foi superior ao outro. Ele sempre foi igual ou menos, igual ou menos. O Corinthians está fazendo um campeonato, na minha opinião, até acima do que ele poderia, sabe? Essa colocação dele eu acho que é injusto. E aqui, o que a gente...